34, ó, 34,95. O coração 36,95. Tá bem bonito as carnes, né? Tá muito bonito. O contrafilé 42,95. Fraldinha 29,90. Lagarto 29,90. O chão bovino 33,95. O patinho, mesmo preço. Olha como tá bonito. Bem bonito, ó. Aí tá aqui lagarto 31,95. Peito bovino 25,95. A pá 25,95. O acém também tá 25,95. Costela 26,98 na bandeja, ó. Tá bem bonita as carnes. Eu não tô filmando, gente, porque a música tá muito alta. Em casa eu mostro pra vocês, tá bom? Eu tô pegando aqui. Olá, meninas! Bom dia! Gente, eu mostrei pra vocês, eu no metrô, passeando, enfim, gente, passeando em termos, entre aspas. Eu fui lá, como eu falei pra vocês, da... Eu tava com uma ressonância magnética pra fazer, marcada pra hoje. Olha que legal, vou estar na chuva, olha, gente. Não sei se dá pra vocês verem. Olha o barulhinho da chuva no telhado. Deixa eu ficar assim. Aí eu falei pra vocês que, seria hoje. Mas é o que acontece. Eu teria que ter ligado pra agendar. Eu até li isso no encaminhamento, mas eu achava que não era de importância. Que como já estava marcado e a doutora grifou e tudo, o horário, a data, enfim, foi marcado. Agora sim foi agendado, né? Aí eu vou mostrar pra vocês, eu mostrei lá pra vocês o preço da carne. Eu não mostrei mais coisas por causa do som alto. O som tava alto, aí não deu pra ficar mostrando o preço, sabe? Mas aí eu vou mostrar pra vocês agora o que eu comprei. E ontem, ou foi ontem, eu comprei também umas coisinhas no sacolão, pouquinha coisa. Aí eu vou mostrar pra vocês também, né? E aí, gente, eu vou fazer um arroz. Deixa eu vir aqui. Eu vou fazer um arroz. Vou fazer um feijãozinho. E aí vamos vendo. Eu vou fazendo, eu vou ver o que eu faço. Eu vou dar uma arrumadinha no quarto, porque tá sujo, atrapalha o sol, passar um paninho. E aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Vou ver o que eu faço aqui. Eu vou virar a câmera para mostrar para vocês o que eu comprei. Deixa eu ligar aqui o flash. Essa aqui, gente, vocês vão ver um barulho ali, é do ventilador, tá? Vai estar fazendo barulho. Gente, olha, eu comprei coisinha pouca. E gente, deixa eu pegar a nota. Deixa eu ver aqui. Pega aqui a nota pra... Esqueci. Deixa eu ver aqui na carteira. Nossa senhora. Pega a notinha aqui. Olha, gente. Falar pra vocês. Não sei onde é que a gente vai parar, não. Com tanta carestia.
Pronto, peguei. Ai, peraí. Vou botar aqui embaixo. Então, gente, tá aqui, ó. Peguei 2 kg de açúcar neve. Tava na promoção. Eu até queria ter trago mais. Mas, infelizmente, ainda não foi dessa vez. E comprei essa Hellmann's maionese. Eu tô com vontade de fazer uma maionese, né? Com cenoura, batata. Sem corante e aroma artificiais. Gente, eu vou ver se eu gosto dessa aqui. Porque, sei lá, eu sou meio enjoada com maionese. Eu lembro que quando eu era adolescente, a minha irmã fazia, minha mãe, uma de maionese era tão gostosa. Aí esse feijão preto aqui também eu nunca comi a primeira vez. Ele aparentemente tá limpinho, sabe? E tava R$ 6, tava R$ 7, R$ 6,98, mais barato. Aí eu falei, vai ser ele mesmo. Os outros tava R$ 8, R$ 9, R$ 8 e pouco. Eu falei, não, é esse mesmo. E aqui, gente, a saga da coxa sobre coxa. Hoje é que dia, filho? Quinta? Hoje é quinta-feira, gente. Aí no supermarket, a coxa sobre coxa, tá, o quilo tá R$ 6,97, tá? Vira e mexe, tá esse valor, mas demora um pouco, tá, gente? Então, ó, aqui deu R$ 16,76. Saco assim, ó, nenhum saco eu coloco dois pacotinhos, né? Em cada pacotinho vem 2 coxas sobre coxa. Aqui deu 2,404 kg. Essa aqui deu 20,56. Deu 2,950 kg. Saco também, ó. E esse aqui, ó, outro saco também. Deu 3. Ó, 3,214 kg. Deu 22,40. Então, assim, de mistura foi frango, né? Aproveitei o preço e comprei. Como vocês verem, gente, eu compro bastante frango, aproveito muito quando tá assim. Também é o que tá mais em conta, né? Ah, comprei essa sacola aqui também, ó, foi R$ 5. Porque eu tinha que botar essas coisas, eu tava vindo do médico, eu não levei bolsa. Aí, ó, foi R$ 5, ela é grande. Ela só não é tão forte aqui na alça quanto a outra, né? Aqui assim, mas a outra, as outras, aquelas outras, tava R$ 7. Eu falei, poxa, R$ 7? Era quase mais um quilo de feijão, não tinha condição não. Aí eu peguei e comprei essa de R$ 5. Vocês, gente, quando chegar no caixa, essa sacola mais baratinha, elas deixam escondida. Elas deixam lá por debaixo do balcão do caixa. Aí você que tem que perguntar, falar, eu quero daquela de saco mais baratinha, que é assim, ó. Mas ela é resistente, tá? Aí eu pedi a ela e ela foi e me deu, mas a outra era R$ 7. E aí, meu filho foi aqui no sacolão agora e pegou. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Banana. Aqui tem 2, 3, 4. Tem 5 bananas d'água. Tá um pouco durinha. Uma cebola. E o limãozinho, também fazer limonadinha, a doutora falou que o sulfato ferroso é bom beber com uma limonadinha, um suquinho, não só com água, pra não dar dor no estômago. 1, 2, 3, 4, 5 limões. Aí, gente, deu, deixa eu ver aqui,
O limão foi. O limão foi. É, 1,5. A cebola foi 1,27. A banana, o quilo tava 3,98. Aí deu 3,60. Aí tudo deu R$ 6. Tô dourando aqui um alho pra fazer um arrozinho. Aumentar mais aqui. Aqui, gente. Fazer só uma caneca. Hoje eu nem vou lavar. Tem vezes que eu faço, eu não lavo. Deixa eu dourar aqui. Ó, tá quase dourado. O aqui, gente, já tá o feijão, ó. Feijãozinho, botei agora 40 minutinhos. Deixa eu ver se eu botei a pressão. Botei. Pronto, adorou até demais o arroz, o alho. Que cheiro gostoso. Meu alho vai ficar escuro. Meu. O meu arroz não vai ficar branquinho por conta da cor do alho. Agora eu vou botar aqui um salzinho, gente. Mostrar pra vocês aqui. Meu quarto tá sem essa bagunça. Olha a situação da minha cama. O chão tá bem sujo. Então, vou dar uma arrumada aqui, trocar esses lençóis, trocar a fronha. Vou dar uma organizadinha aqui. Pronto, gente, tá assim. Tá assim, ó. Troquei os forros, troquei travesseiro, o chão tá todo limpinho. Tudo limpinho aqui, ó. Ó. Tudo cheirosinho. O chão ainda tá molhadinho, ó. Do pano de chão que eu passei. Cheirinho bom de limpeza. Então tá assim. Oi, gente, sentei um pouco aqui para conversar aqui com vocês. Nossa, eu tô cansada. Qualquer coisinha que eu faça dá um cansaço, gente, por conta da anemia. Por conta da anemia, nossa, que cansaço. Olha, eu esqueci de mostrar para vocês o valor das contas, gente. Deixa eu botar aqui para vocês, ó. Deixa eu botar aqui, que eu esqueci, gente. Ó. Deixa eu ver se vai focar aqui. Não quer focar? Quer focar, não? Ó. A gente não tá querendo focar, não, mas deu R$ 95,30. R$ 95. Gente, tá caro, tá caro. Mas eu gostei pelo fato de. Ai, meu cabelo tá bonito. Olha, gente, mas eu vou cortar. Vou cortar ele. Tá muito grande. Eu quero cortar bem curtinho. Tá, aí o que eu tava falando. É cá, é, poxa, R$ 100, mas é, pelo menos eu tô feliz porque veio mistura, né? Veio franguinho, que a gente gosta muito, fazer fritinho na airfryer. E meu feijão já tá lá no fogo.
Inclusive, eu vou finalizar aqui esse vídeo, gente. Eu venho aqui para finalizar o vídeo. Enquanto o feijão tá lá, o arroz já tá pronto. Ah, é, vou botar carne para fritar, frango para fritar. Fazer uma limonadinha. Não fiz nenhum legume, de repente até faço uma abóbora. Porque até mesmo, senão vai estragar. É. Vou fazer para dar mais um sabor na comida. E eu tô me lembrando aqui que eu era pra ter comprado uma beterraba pra me colocar no feijão. Eu gosto de fazer, botar beterraba no feijão. Aí agora já era. Então, como eu estava falando, né, gente, veio 2 quilos de açúcar. Veio o feijão, né? E a maionese, o sabão em pó, que eu tô com muita roupa pra lavar. Bastante roupa. Gente, eu nem filmei pra vocês, mas no Dia das Mães, meu filho me deu um bolo lindo. Eu vou deixar foto pra vocês. Ele me deu uma tortinha linda da Hello Kitty. Ele sabe que eu gosto da Hello Kitty. E o bolo com sabor de leite. Sabor de doce de leite com. Tinha outro doce. Tinha outro doce. Não sei se é leite, não, leite condensado não. É um outro sabor de doce. Ai, achei tão fofinho. Ele chega assim, nossa, que fofo, meus filhos. Eu vou deixar a foto passando aqui pra vocês. E então, gente, é isso. Eu saí de casa cedo, saí era 6 e pouca, ia dar 7 horas ainda. Aí aqui tá chovendo bastante, eu moro aqui no Rio de Janeiro. Amanheceu chovendo pra caramba. E é isso, gente, eu vou me despedir aqui, vou tomar um banho, vou acabar de preparar o rango. Aí mostrei os valores pra vocês e vou me despedir. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem dar um joinha, compartilhar, fazer um comentário. Vai ser muito legal, né, gente? Vai ser muito legal o crescimento do canal. Então, gente, fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe todos vocês. Beijos. Paz do Senhor, gente.